900? Sim. Sim? Sempre. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Reed drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Não é verdade, é mentira. Como é que te chamas? Maria. Querida Maria, eu vou dizer-te, eu estou estupidificada. Eu já achava que era francamente um rapaz a cantar. E isto é o maior elogio que eu te posso dar. Tu vais Maria, testar esta argumentação, obviamente. Não precisam chorar. Não precisam chorar, porque assim, ela é muito especial. Mas eu acredito francamente que o que tiver que ser teu, ele está guardado. Porque tu és de facto muito especial. Foi uma apresentação provavelmente única. Eu não estava à espera. Foi incrível. Foi incrível. Nós somos assim, nós erramos mesmo. Olha, é assim, o que eu posso dizer é que, acima de tudo, não é? A nossa opinião é só mais uma opinião. É verdade que todas as crianças que vêm para aqui querem passar, não é? E encontram esses três obstáculos que estão aqui. Mas, na verdade, nós não somos obstáculo nenhum. O talento está convosco. Tu vais sair daqui e vais levar o talento contigo. Não fica aqui. Portanto, faz disso o teu futuro, faz disso o teu sonho, o que tu quiseres. Nada desses três não te impedem de nada. Felicidades e tudo de bom para ti, está bom? Obrigada. Está triste? Tá. Não estava à espera, acho que... Eu acho que uma das primeiras meninas que eu vou dizer, vou dar uma opinião. A gente não tem como carregar quando a jovem ou a criança não consegue se manter na tonalidade. Você saiu muito da tonalidade, mas você é uma intérprete densa, tem uma extensão de voz interessantíssima e me fez me emocionar. Então, continue a cantar, encontra teu caminho, trabalha, pratica, porque você tem todas as chances de cantar, se você quiser, profissionalmente. Obrigada. Maria, não fique com essa cara assim, tá bom? Não fique com essa cara assim, tá bom? Tá bom? Obrigada, Maria. Desculpa. És incrível. Bora lá.